Inscreva-se no canal Marcos Matos e você deixe seu like e comente. Fala galera, eu sou o Marcos Matos do canal Marcos Matos e você sempre levando a melhor informação. Dessa vez, câmera da Ípega de 3 antenas, uma câmera de fácil configuração, câmera KPCA 127. Nesse vídeo estarei explicando como você configura essa câmera facilmente, através do QR. Você vai escanear. Embaixo da câmera tem um código de QR, você vai escanear facilmente, e a segunda forma pela conexão AP. Aqui em cima vai aparecer o WhatsApp para vendas. Deixe seu like e comente no meu canal Marcos Matos e você, sempre levando a melhor informação. Canal Marcos Matos, o canal que ajuda você. Vem comigo! Dicas para configurar essa câmera. Câmera da Ípega KPCA 127. Dicas para quando você vai configurar essa câmera. Lembrando que aqui atrás da câmera você vai colocar cartão de memória para gravar direto. Tem a opção de nuvem que você tem que pagar para comprar o pacote. Aqui você vai conectar a fonte. Aqui embaixo tem um botão de reset que você pode pressionar com ela ligada, né? Deu erro, você aperta aqui, ó, reset para configurar a câmera. Deu erro na configuração, segura aqui durante 10 segundos e vai resetar a câmera e você vai configurar novamente. Agora você vai pegar a fonte que acompanha, vai conectar aqui atrás, conectou e vai ligar ela na tomada. Lembrando que essa câmera ela é bivolt, uma câmera Full HD e também que filma no escuro, né? Uma câmera Full HD e ela tem infravermelho, né? Quando você liga, ela vai falar e também vai girar para ficar pronta para você configurar essa câmera. Ó, deixa lá. Vai girar aí, assim que ela terminar, você já pode estar configurando ela. É importante deixar ela parar, né? Ó, agora ela vai parar. E aí a câmera já está pronta para você configurar. Como configurar essa câmera? Câmera da Ípega KPCA 127. Essa câmera de 3 antenas de fácil configuração. Você vai baixar o aplicativo Caricam Pro. Vai se cadastrar utilizando seu e-mail ou número de celular. O meu já está cadastrado, né? Então vou clicar aqui no aplicativo. Ele abre dessa forma. Lembrando, para adicionar essa câmera ou demais câmeras, a forma de configuração é a mesma, né? Para adicionar essas câmeras aqui. Estarei mostrando essa primeira forma pelo código de QR, pela leitura, e a segunda forma pela UAP, né? Pela conexão AP. Vou clicar aqui do lado direito, nesse mais, e vou vir aqui digitalizar. Ó, clico digitalizar, vai abrir esse leitor de código de QR. Embaixo da câmera tem um código aqui, eu vou fazer a leitura. Ó. Fiz a leitura, vou voltar, deixa eu estabilizar aqui. Ó. Aí você vai clicar aqui ó, do lado esquerdo, nessa bolinha, deixa eu estabilizar aqui mais. Aí certifique que você ouviu um tom de alerta. Quando você dá o reset na câmera, ou liga ela. Marcou aqui, ficou azul, próximo. Espera um pouquinho, coloca a senha do seu Wi-Fi. No meu já apareceu porque eu já coloquei essa senha, fica salva aqui, né? Vem aqui conectar, você espera um pouquinho, abre esse leitor de QR e você vai posicionar o seu o celular em frente à lente da câmera, dessa forma aqui. Ó, já bipou, deixa eu estabilizar aqui, vou clicar aqui, ouvir, ó. Eu vou colocar aqui o celular no pedestal para ficar melhor de explicar aqui. A câmera já está se conectando, já encontrou facilmente. Já achou, aqui eu determino um nome, eu vou colocar aqui, ó, sala de estar, feito, a câmera já está aqui. Ó. Cliquei, achou facilmente. Aqui na tela está escrito HD, você clica para ela ficar Full HD, ó. É uma câmera Full HD. E aqui o navegador para você movimentar essa câmera. Muito simples mesmo você estar adicionando essa câmera pela leitura do QR, né? Lembrando que tem vídeo no meu canal mostrando como grava, como reproduz, como compartilha. É interessante você assistir esses meus vídeos no meu canal Marcos Matos e você, né? Aqui eu mostrei como configura facilmente essa conexão pelo QR. Vou mostrar também a conexão pelo AP. Lembrando que aqui embaixo eu tenho uma caixinha aqui para ouvir. Microfone que eu seguro para falar, né? Posso clicar aqui na tela, ó. Clica aqui ó, embaixo do lado esquerdo, clica aqui, ó, para voltar ao navegador. Ó.
Se eu quiser entrar em catraca, eu venho aqui, entro em catraca para ter as funções aqui de mexer na câmera. Configuração de alerta, que tem no meu canal explicando, né? Gravação. Tem essa forma aqui que você vem aqui, configuração, ó, configurações da câmera. Essas configurações da câmera para você aqui é tela da câmera vertical, tá aqui, é vertical, que ela está na posição correta. E se eu quiser colocar no teto aqui, ó, invertendo a imagem, vou salvar aqui no canto direito, volto para a tela principal, a câmera já está de ponta cabeça para você colocar a câmera no teto. Vou voltar aqui do lado, vou clicar aqui no lado direito, na catraca, venho configurações da câmera e vou inverter aqui a imagem, deixar a posição original, vertical, e salvo aqui do lado direito. Muito simples. Agora eu vou excluir essa câmera para configurar pela forma AP. Embaixo aqui, é remover dispositivo. Remover. Configurando essa câmera pela conexão AP. Configurando essa câmera da Hyper KPCA 127 pelo aplicativo Caricam Pro. Vou clicar no aplicativo. Ele vai abrir dessa forma. Estou fazendo agora pela conexão AP. Vou vir aqui do lado direito, vou clicar no mais. Adicionar dispositivo. Você vai vir aqui do lado esquerdo, câmera Wi-Fi. Vai vir aqui embaixo, conexão AP. Aqui você vai marcar do lado esquerdo nessa bolinha branca. Vai ficar azul. Você vai clicar agora, próximo passo. Determinar. Vai permitir aqui, né? É ir para as configurações. E aqui tem a descrição da câmera. Caricam. Vai aparecer cara e AP e a descrição do final da câmera aqui. Eu vou clicar. Ela vai adicionar na rede da câmera, ó, adicionou aqui, e eu vou voltar para o aplicativo, né? Ela já pede para voltar direto para o aplicativo, então eu posso voltar aqui de baixo, véio. Voltei aqui para a câmera, já mostra aqui, ó. Determinar, já apareceu aqui, e eu vou vir agora aqui, ó, configurar Wi-Fi, ou seja, vai sair da rede da câmera e vai entrar na rede da sua casa ou do seu comércio, vai começar a listar as redes disponíveis, né? Eu vou clicar aqui na rede da minha casa, vou colocar minha senha do meu Wi-Fi. Coloquei a senha do meu Wi-Fi, vou vir conexão e aí bipou a câmera e já vai adicionar facilmente essa câmera. As câmeras da Hyper que usam o aplicativo Caricam Pro, procedimento de adicionar a câmera é igual, não vai mudar. Está finalizando. Opa, fechou aqui a tela, está finalizando. Ó, já achou a câmera. Eu vou colocar aqui, ó, vou escrever aqui, colocar casa. Vou feito. E vou procurar aqui. Já tem outras câmeras conectadas. Vou adicionar aqui. Ela está aqui, ó. Abri ela aqui. E a câmera já está conectada facilmente. Eu já mostrei ela. Já mostrei essa câmera conectando pelo QR e agora pela conexão AP. Usei no primeiro vídeo o iPhone. Primeiro vídeo eu mostrei pelo sistema iOS e agora pelo AP pelo sistema Android, né? Então é muito fácil você estar adicionando essa câmera não só pelo iPhone, mas também pelo sistema Android, né? Câmera de fácil configuração da Ypega. Quer entender sobre essa câmera? Tem outros vídeos no meu canal explicando como compartilha, né? Como grava, né? E como reproduz as gravações. Canal Marcos Matos e você sempre levando a melhor informação. Uma câmera top, essa câmera da Ypega, uma câmera de fácil configuração que eu estou mostrando como você configura facilmente.